E aí, pessoal? Batuta. Vocês viram que chuvará da batuta que tá aqui no sítio aqui? Agora o trem resolveu o mesmo, com força mesmo. <laughs> aí, como vocês estão vendo aqui, ó. Antes é, de eu falar aqui do assunto aqui, ó. Aqui, pessoal, ó, Tem bastante gente, pessoas do canal aí, que estão perguntando, Antônio, cadê aquela batata, Antônio? Que você plantou lá no, no mouse lá. Como é que tá aquela batata? Ela existe? <laughs> então depois eu vou virar aqui eu vou mostrar para vocês aqui as três variedades de batata doce, aqui, ó. Mas antes, ó, vou mostrar para vocês, ó. aqui ao lado aqui, ó, é onde que era aquele primeiro taio tá de quiabo. Já era para me ter gradeado aqui, eu queria estar preparando essa terra aqui para plantar justamente dessa batata aqui. Só que como a chuva tá demais, tratou, não tá nem sonhando em entrar aqui. E aqui do lado de fora aqui, ó, onde vocês estão vendo aqui que tem esse mato aqui também, ó, ó, tá vendo uns plásticos ali, ó. Aqui foi onde era aquele quiabo mais novo, foi aquele que eu rocei, que eu plantei no mauço. Tá ali, ó, Eu arranquei os machos, os machos tá amontoado aqui pro meio que ainda. Eu tenho que juntar. Tenho que juntar os plásticos aqui do meio e esperar. Ó. E esperar que dá pelo menos aí uns uns quatro dias de sol para me engrandear tudo de volta aqui, ó. Acabar com essa quiçaça aí. Só, ó, mas sem mais enrolação. É, já tem uns amigos aí que vem dia pedindo aí para mim mostrar como é que tava aqui a batata doce. Na verdade, já era para mim ter feito vídeo mostrando essa batata doce. E devido à correria, à falta de tempo, eu não consegui. Mas enfim, aproveitei eu, então que hoje está um dia molhado Não está dando para fazer muita coisa aqui na roça. <laughs> então vou mostrar para vocês aqui como é que está as três variedades da batata doce que eu plantei aqui é, no plástico e no macho aqui. E já ó, deixa aquele batuta para nós aí. Aí pessoal, então mostrando aqui a batata doce. Ó, mostrar para vocês aqui que tem três leiras porque está junto aqui as variedades. Ó, tá? Essa do meio aqui ó. É a Rubisol. Essa daqui. Essa leira que vai. Tá lá na frente, É a Braslândia branca. E aqui pro lado de cima. É a da folhinha mais repicada. Essa aqui é a da Braslândia roxa. Então, da Braslândia: tem a Braslândia roxa. Da ponta de cima. E a da beirada de baixo lá, a Braslândia branca. E a do meio aqui, é a Rubisol. É, essas batatas doce aqui, pessoal. Esse do meio aqui, ó, essa leira do meio, tem mais ou menos aqui uns, uns 80 dias que foi plantado. Tá? Então assim, eu não vou, não vou abrir a lona, não vou tirar, porque eu sei que ainda não tem batata grande. As batatas estão tá pequenas, vão ter que esperar mais uns dias aí. E a Braslândia branca e a Braslândia roxa, essas duas tem menos, menos dia de plantar. Deve ter em torno de uns 60 dias, uns dois meses, uns 60 dias de plantar, tá? Então assim, aqui para mim poder abrir aqui para mostrar para vocês realmente a, a batata Ainda vai levar no mínimo ainda aí mais uns 40, 50 dias para frente aí Mas eu vou baixar aqui e vou mostrar para vocês Aí ó, aqui vocês podem ver O raso rama um pouco de lado aqui ó. ó, tá vendo? Foi plantada aí no mal, aí Olha lá, ó. pé da batata lá Essa aqui é da Rubisol tá tirei uns matinhos aqui, ó. Que nasceu aqui. Aqui, pessoal, ó, esse buraquinho aqui, ó. É onde a gente faz o adubo, tá? Você pode, aqui é que nem eu uso, sempre uso a matraca. Eu gosto de fazer adubo aqui com a matraca. Aqui eu posso estar tá colocando um, um 10, 10, pelo menos ah, umas duas coberturas. Você pode estar tá fazendo uma a primeira cobertura aí, é, 40 dias após o plantio. E entrar com outra cobertura aí, 60 dias após o plantio. Tá? Aí já é o suficiente. Olha como é que tá. O pezinho da batata aqui, ó. Plástico aí, você for o um buraquinho. Ó. Quem não viu o vídeo do plantio, entra no canal aí, tá? Que tem os vídeos aí. Agora vou mostrar aqui a Braslândia branca, a Braslândia branca dá mais rama bem vigorosa. Ela Ver se eu consigo abrir aqui aí, ó, também plantada no plástico. Vocês estão vendo aí, ó, vou mostrar ali, ó, vendo aqui, ó, o pé dela onde foi plantado. Aqui tem outro pé, onde foi plantado. E mesma coisa, o buraco aqui no meio, ó. Olha lá, o buraco no meio aqui. A gente tá fazendo a adubação aí. Ó. Olha a grossura das ramas. E tá boa para plantar, pessoal. Quer ver? Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. que já tem até raizinha aqui, ó. Cadê? Tanta chuva que tá dando. Não vocês se vão conseguir ver. Aqui, ó. Tá vendo? Tá vendo? meio ruim a imagem. Aí, agora sim. Aí, ó. Ó, você quer uma raizinha dela que já tá saindo aqui, ó? Devido como tá chovendo bastante, o tempo tá bem úmido, então começa a sair raiz, ó. Então, assim, ó, já dá no ponto para plantar. Mas que nem eu falei, como eu não consegui gradear a terra ainda, aí, ó. Aí o macho, né, só que nem eu falei, ajuda muito na questão daquele controle do mato que tá aqui em cima da aleira da aí. Então, assim, você tem o trabalho na hora de. Montar a estrutura, colocar o plástico, mas depois você tem um sossego maior na questão do mato. Isso porque eu não tive nem muito tempo só de estar limpando. Aqui vocês podem ver que tem um matinho na beirada aqui, ó. Que era até para mim ter passado pelo menos um, um veneno para capim. E eu acabei não tendo tempo para passar. Eu só passei mais ou menos na roçadeira ali. Foi o que eu passei. E essa aqui é a braslândia roxa. Essa aqui, ó. É o xodó aí que eu quero. Fazer muda dela, que são poucos lugares, pessoal, que tem essa variedade de batata doce aqui, ó. Vocês podem ver, ó, que o talinho dela é bem fino, em comparação. O da outra aqui, deixa eu ver se eu consigo puxar um talo aqui pra vocês. Tem comparação. Das duas roxas, só que. Só que diferente. Ó. Tá vendo? Ó, o talinho dessa aqui é bem fino, ó. Essa Braslândia. Braslândia roxa roxa. Da... Enquanto que da Rubisol ó. É um talo grosso, ó. Tá vendo? Mas também, pessoal, tá, tá bonita, hein? Deixa eu ver se eu abro aqui. Ela também dá bastante ramo. Ó, o pezinho dela ali, ó. Tá vendo? Em cima do macho aí também, ó. Aí o lugar pra pôr, nós colocar o adubo. Ficar até esses matinhos que nascem aqui no buraco, ó. Nasceu até uma. Acho que eu plantei até meio enganado aqui, ó. Plantei até um pé da brasilândia branca aqui, ó. Esse aqui é da brasilândia branca, ó. Olha a grossura do tala, aí, ó. Grosso tá, Quase cuidado é grossura do meu dedo. Mas tem problema não. Depois a gente separa. Mas tá bonito pessoal a batata doce aí. Para quem? Queria saber como é que tava o cultivo da batata doce aí. Na hora que eu for arrancar ela, aí eu vou fazer o vídeo e mostrar para vocês certinho aí. Esse aqui que eu falei, é um teste. Pois é, pessoal, mas é que tem vocês aí como é que tá nossas batatas aí, ó. É o único problema aqui, pessoal. Para mim, essa braslândia branca aqui, como a minha terra, que nem vocês podem ver aí, ó, tá vendo? A minha terra aqui é uma terra é mais de barro, mais argilosa. Ela me dá um pouco mais de trabalho na hora de, de lavar ela, de fazer a limpeza. Porque só jogar água ela não, não fica bonita. Então assim, ela para mim, ficar uma batata boa, bonita, pra você entregar no mercado, uma batata mais branquinha, acaba que eu tenho que realmente pegar e esfregar pegar batata por batata. Só que o preço dela aqui também na minha região eu não sei aí, né? Onde, onde vocês moram aí? Que acho que cada região varia um pouquinho. Mas a, a, a batata doce branca aqui na minha região o preço dela chega a ser em torno aí de 40% a mais do que a roxa. Só que assim em comparação também ela vende menos. Não vende a mesma quantidade da roxa. É, vamos dizer aí que se é, Num determinado mercado eu vendo lá Vamos supor aí, 10 caixas da, da roxa. Da branca aqui eu vou vender na faixa aí de umas 2 caixas, 6, 3 caixas. Tá? Só que como eu falei, o valor dela é um pouquinho, uns, uns 30, 40% a mais do que, do que a da roxa. Mas vale a pena. É, eu mesmo aqui para me comer, eu não sei se você já, já experimentou dessa branca. Mas para mim, comer aqui, a minha preferida quando eu tenho é a branca. Ela tem uma polpa assim sabe, uma polpa macia, é, num, diferente dessa, dessa roxa que muitas vezes quando ela fica meia velha, ela fica assim meia, meia fibrosa, meia linhosa, essa branca não. Essa branca eu já peguei dela batata doce dela aqui, ó, grande batata de mais de quilo, que muitas vezes fica aquelas, aquelas leiras que demora a arrancar, então a tendência essa ela crescer. E assim, você corta, você faz ela, a polpa dela é muito macia, muito gostosa mesmo, sabe assim? Você morde assim, parece que chega aquele adocicado dela, é, é muito bom, muito bom mesmo. Então assim, pessoal, é, é bom que nem o caso eu vou levar a roxa, se eu tenho da branca, é, vamos supor que eu ah, vou... Aqui na cidade eu vou levar 20 caixas de batata doce. Então, se eu vender mais, vamos por 5, 6 da branca, pra mim já é... Dinheirinho a mais é, Vamos dizer que você vende aí A roxa aqui no mercado a 40 reais a caixa A branca só vai vender aí Na faixa aí de uns 55, 60 né? Então quer dizer, vamos colocar 50 Então quer dizer, se você levar aí cinco 5 caixas a mais A 50, já são 250 reais a mais Por viagem Então você já tira ali o, o seu petróleo Já tira aqui parte da manutenção da roça Aqui né? Com Combustível para agredir Para preparar a terra decide que você passa aí, adubo então já é um, um realzinho mais que agrega. Então é bom demais você ter. É, e tem mercados que vende bastante dela. Tem mercado que vende bastante dela também aqui na região. Aqui. Mas é isso aí, pessoal. Então tá aí, ó. Nossas, nossos batatau aí. Na verdade, que nem eu falei, pessoal, no vídeo quando eu plantei essa batata doce aqui. Que essa experiência minha aqui no plástico é. Que nem eu acabei de falar, né? É uma experiência. <laughs> então assim. Eu não vou falar assim, ah, planta no plástico a batata doce que nem eu estou plantando, e que nem eu vou voltando, a, voltando atrás. É, quando estava fazendo o plantio dessa batata doce aqui no Maucho aqui, eu ainda falei no canal, falei pessoal, ó, quem achar interessante, espera o resultado, acompanhe até o final, até a hora que a gente conseguir arrancar ela para vocês ver se realmente vai compensar ou não, tá? Então assim, eu já tinha plantado um pedacinho ano passado, só que foi pouca coisa. E ano passado acho que eu plantei ah, eu fiz um canteirinho acho que de uns 4 metros só. Assim, eu gostei do resultado. Agora, aqui essas duas, essas três leiras, vai dar, cada leira dessa aqui é 80 metros, então vai dar aí 200 e poucos metros aí de leira. Então, em comparação do ano passado é bastante. E sem contar que eu estou experimentando aqui três variedades. Então, assim, é bom para a gente saber até se todas as três variedades se, ad se adaptam igual no plástico. Ou se vai ter um ou outro que vai se diferenciar. Então a gente só vai saber. É o resultado final na hora que for arrancar na hora da colheita. Então, por enquanto, é aguardar. Não estou aqui falando para ninguém plantar desse jeito. Se quiser experimentar, plantar, sem problema nenhum. Mas que eu falei, a questão de eu falar se valeu a pena ou não, só depois que eu colher aqui. Beleza, pessoal? Então é isso aí, ó. Eu vou ver o que, que eu faço aqui. Que a terra aqui tá aquele doce. <laughs> Mas tá bom. Abraço, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Vamos?